bem-vindo, seja muito bem-vinda. Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E antes de mais nada, como sempre, quero pedir para você se inscrever, ativar as notificações e deixar o seu joinha. Exatamente, Francine Pantaleão, saindo da frente, a galera pode ver o que é isso. É um acampamento, Francine Pantaleão? Não. O que é isso, Francine Pantaleão? É a fogueira do Tico e Teco, gente. Exatamente, conhecida como Chip and Dale Campfire Sing-Along. Por quê? Porque tem uma fogueira, você pode comer s'mores, que é aquele docinho gostoso queimadinho na fogueira de marshmallow com chocolates e bolachas. Uma delícia. Você pode cantar um sing-along, um karaokê, na verdade, com música ao vivo e ainda tirar fotos com o Tico e Teco. E ainda assistir um filme sob as estrelas. Verdade, já pararam para pensar nisso? Quanta coisa numa noite só, Kiko, quanto custa para participar de tudo isso, Francine Pantaleão? Nada, gente, é gratuito. Vocês sabiam que a Disney oferece esse benefício gratuito a qualquer um? Você não precisa ser VS Disney, você não precisa estar no hotel da Disney, você não precisa de nada. A única coisa que você precisa é seguir o MD1 para estar sabendo disso e muito mais. Vamos girar que vocês vão conhecer agora a fogueira do Tico e Teco. Partiu! Chip and Dale are being escorted by the Seidler family all the way from down the street, right there. Yeah. It's Chip and Dale. They're just a couple of crazy rascals out having some fun. When Chip and Dale start cooking up some trouble, you can bet it gets well done. Folks all say they are give it to tell the truth. Come on, Chip, come on, man. It's Chip and Dale, great sensation corporation. They are Chip and Dale.